E aí, colecionador, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal Autobotio. Eu sou Marcelo Ormond, compartilhando com vocês as bonequices que eu sempre faço aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. Repetir figura e personagens, isso é bom, ruim, para sua coleção, para sua economia, para o seu bolso? Vamos falar hoje então da versão Gold Label do Ninja Spawn, da linha McFarlane Toys. Por mais que muitas vezes a gente acabe pregando para que a coleção tenha algum tipo de foco, mesmo para quem está começando, né, evitar diversificar muito para não avançar demais os gastos, em algum momento, por mais foco que você tenha na coleção, você vai acabar encontrando itens que te fazem retornar para essa infância. A gente já falou de todo esse blá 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 aqui, e personagens principalmente são os principais motivadores para que você repita figuras, né, bonecos, os action figures, né, ou até mesmo miniaturas de carrinhos na sua própria coleção. Eu costumo repetir bastante personagens, o principal dele, não preciso nem mencionar aqui, né, que é o próprio Optimus Prime da linha Transformers. Se não me engano, é o personagem que eu mais tenho aqui repetido, mas predominantemente, apesar de repetir o personagem, dificilmente eu tenho aqui da mesma figura, né, o que nós conhecemos aí como repaint, que são as figuras que sofrem uma outra coloração, mas muitas vezes traz até um nome diferente. Esse do Optimus eu não lembro de ter nenhum assim que seja exatamente um repaint, mas tenho sim de outras linhas, figuras que se repetiram, né, mesmo que de forma mínima. Eu acho que o recorde deles, né, que a minha repetição de personagens mais cara de pau mesmo, foi a própria Capitã Carter da série What If, da linha Marvel Legends. E apesar de ser a mesma personagem trazida em épocas diferentes da história, para quem assistiu a série, a Hasbro não teve nem sequer o trabalho de modificar, de atualizar o penteado dela. A versão que seria mais atual, baseada no Soldado Invernal, traz o mesmo penteado que é muito comum em personagens que a gente está acostumado a ver em filmes da Segunda Guerra Mundial. Então, isso aí foi um vacilo meio bobo, né? Seria mais fácil aceitar se eles colocassem exatamente o corte de cabelo, o molde ali, que a gente viu na animação do Disney Plus. Mas o assunto aqui é Ninja Spawn. Vocês viram, pra quem assistiu o review da figura original que eu tenho aqui, vou deixar aí no card pra você dar uma conferida. É um Spawn que eu gostei pra caramba, eu não conhecia dos quadrinhos, óbvio, né, como sempre, eu não conheço a maioria das coisas, mas gostei muito do design da figura original, achei muito barato. Já tinha visto esse aqui algumas vezes nas lojas, mas fui refutando por conta das prioridades que eu vou colocando na frente. Mas esse final de semana, pouco antes de estar gravando aqui, eu resolvi que já estava na hora. Eu não tinha visto nada que realmente me agradasse, outras coisas estavam com um preço um pouco abusivo, e ele está no preço normal de R$ 24,99, que é geralmente o preço regular que a McFarlane trabalha nas lojas, principalmente ali na rede Target. Bom, as embalagens de McFarlane Toys, mesmo sendo da linha Spawn, elas realmente não causam uma super impressão, né? Para não dizer que é um fracasso total, tem essa imagem que ilustra a figura, não sei se em alguma cena de jogo, parece algo 3D, nada de impressionante, nada de especial para ficar mostrando. Nem vou dar um tapa nela como eu faço na DC Multiverse, porque ela pelo menos é bonitinha, né? Eu sinceramente não lembro, nem procurei ver nas minhas caixas aqui se eu já possuo alguma figura Gold Label na coleção, enfim, né? Mas tá aí, pelo menos da linha Spawn, eu acho que é a minha primeira figura Gold Label, porque vinha algumas coisas diferentes na caixa. Uma delas é o próprio card, eu não lembro de figuras Spawn trazerem card, também não lembro de muita coisa, né? E gostei que vem com um suporte, né? Agora, quando eu quiser mostrar cards de outras figuras, embora eu já tenha aqui um tripézinho que funciona muito bem, eu posso também fazer uso dessa basezinha que veio com esse card, é só virar do outro lado e tirar o nome Spawn ali, fica tudo certo, mas achei bonitinho deixar em pezinho assim. Gostei da roupagem que deram, a cor lembra muito essa nova figura deluxe do Monolith, então a cor avermelhada, as cores empregadas na roupa, as próprias ombreiras ali vai trazendo um pouco, tornando ele um pouco diferenciado da versão original, e o principal aqui que são as armas utilizadas. O primeiro que chama a atenção são esses nunchakus, que eu nem gostei muito, eu achei eles um pouco durões, meio desnecessários, e eles só servem para você utilizar na figura se tiver nas mãos do Ninja Spawn. O armazenamento de armas que foi escolhido aqui é o mesmo da figura original, que combina com os dois moldes de espadas praticados na versão anterior. A arma principal praticada é justamente o Huntoukou, que é uma arma que no primeiro momento me desconfiou. Eu falei, ué, mas eu sei que eu conheço essa arma de algum lugar e tal, mas apesar dele ser um ninja de origem japonesa, essa arma aqui eu fui pesquisar. Antes eu estava conversando com o Márcio do Lápis de Esmeralda, que aprecia muito artes marciais, e a gente ficou ali meio que, pô, é uma arma japonesa, deixa eu buscar aqui. Quando eu botei, então, me rendi ali a busca como arma chinesa, de cara apareceu como espada gancho, né, como o inglês chama, de Hook Sword, e eu procurei o nome, e o nome que eu consegui foi Huntoukou. É uma arma muito utilizada no estilo Wushu, que é um estilo de Kung Fu que acaba englobando ali, incorporando sistemas tradicionais de Kung Fu,
mas pelo visto a McLaren resolveu pegar emprestado aqui. Isso não é nenhuma novidade, isso já acontece há bastante tempo. Uma série de outras mídias de cultura pop sempre fazem essa, que eu posso chamar de macarronada de armas, seja na cultura chinesa, japonesa, hindu, o que for. O próprio Bruce Lee incorporou o Nunchaku nos seus filmes, uma vez que ele é um ator marcial chinês e utilizava uma arma japonesa, que ele aprendeu, conversando com o meu amigo Márcio, com um ator filipino muito conhecido da época. Então, quer dizer, sempre houve essa liberdade poética, dá pra brincar, não dá pra dizer aqui que se trata de algo incoerente. Eu acho até que combinou e ficou muito legal. E pra você que tem boa memória, né, essa arma aqui, ela já existe na minha coleção, talvez um pouquinho diferente, mas no personagem Cabal, da série Mortal Kombat 11. A arma essa que ele utiliza desde Mortal Kombat 3. É, muito bonito, né? O mais legal aqui dessa maneira de olhar para essa figura é ir comparando ele, né, paralelamente à versão anterior, que não dá para ficar tratando ele como uma figura que não existia, porque a gente sabe que se trata de um Hitou aqui, uma nova forma, uma nova versão para essa linha Gold Label do Ninja Spawn. Logo de cara você vê que a cabeça é completamente outra. Eu até gosto mais da original, né? Tem uma pegada mais ninja, aquele ninja sorrateiro. Essa aqui da figura mais atual tem quase que um peso sacerdotal, né? Quase que uma mistura, um mix de samurai, assim, uma coisa mais cyber. Sai um pouco dessa coisa antiga, mas achei bonito, cara. A ombreira é exatamente o mesmo molde, mas deram uma nova coloração. Eu achei que ficou muito bonito. Adoro esses fivelamentos aqui dos shurikens. O cinturão também é tudo o mesmo. O lençol aqui, essa parte da frente que tapa a linha de cintura, essa região pélvica, também ficou muito legal. A anterior tem esses ideogramas, essas empunhadeiras aqui, esses braceletes, né? São a mesma coisa, só mudou também a cor. Como eu disse aqui, a respeito da parte de trás, ela tá muito mais, essas bainhas estão muito mais feitas mesmo para manter lâminas, espadas, não os nunchakus, né? Se você quiser insistir em colocar um nunchaku aqui, pode ser até que entre, mas você vai forçar a borracha e isso pode estragar o brinquedo a longo prazo. No resto, realmente, o molde ele se repete completamente, vai mudando somente a coloração e as nuances. O que realmente mudou radicalmente nessa versão nova do Ninja Spawn foi o formato da cabeça e as armas escolhidas. Aí agora fica a seu critério. Qual que você gostou mais? Você manteria apenas o Ninja Spawn original que a gente já conhece? Ou também pretende adquirir essa linha Gold Label? As articulações não trazem absolutamente nada diferente, exatamente o mesmo molde, segue a mesma linha. Então, para você que já possui o Ninja Spawn anterior, saiba que essa nova figura traz o mesmo tipo e estilo de articulação. Bom, meus amigos, é isso. Esse foi mais um vídeo onde eu passei as minhas impressões sobre mais uma figura da linha Spawn, fabricada aí pela McFarlane Toys, o Ninja Spawn, da edição Gold Label. Fiquei, sim, satisfeito com a figura, pra mim vale o preço cheio. Eu gostei demais da versão original, resisti um pouquinho pra pegar esse aqui, tinha algumas outras figuras na frente, mas tô satisfeito de ter adquirido mais esse pra coleção. Eu gosto muito da linha Spawn, tenho deixado passar algumas coisas, né? Ainda tô coçando aí a cabeça pra ver se vale a pena pegar o Monolith. Eu já vi nas lojas, achei muito bonito, mas eu não tenho referência com essa figura. Preciso buscar alguma coisa para ver se vale a pena na minha coleção incorporar mais esse monstro gigantão, né? E colocar ele ao lado ali do Saigor e do Violator. Mas assim, a gente vai seguindo, né? E repetindo personagens e figuras que a gente gosta muito. Eu não vejo isso com maus olhos. Eu até brinco com meu grande amigo do canal Fat Toys, o Ricardo, que ele tá sempre aproveitando as oportunidades e enchendo a coleção dele com os Repaints e Transformers. Eu conheço poucas pessoas com justificativa tão própria para poder fazer isso, uma vez que o cara é apaixonadíssimo e a coleção dele realmente é muito focada. O Ricardo tem pouquíssimas figuras fora da linha Transformers. Claro que eu também não tô querendo dizer que se você não tem, você não pode repetir. Quem sou eu? Como eu digo, né? Eu sempre bato nesse mesmo martelo. Eu não determino a coleção de ninguém. É mais uma questão de economia mesmo. Eu tenho gostado bastante de repetir personagens e algumas figuras que eu tenho, assim, um apreço maior. E o Ninja Spawn, realmente, ele tá inserido nesse meu contexto.
Eu sou Marcelo Ormand, repetindo ninjas aqui na linha Spawn da McFarlane Toys. Muito obrigado a você que ficou aqui até agora. Forte abraço, até o próximo vídeo e tchau.